todo mundo. Obrigado a vocês todos. Obrigado, Ana Graça, por essa força que você dá, que está perdendo o mundo, está dando a vocês todos. E hoje a gente tem a oportunidade de ter unido aqui para o obrigado a todos, da defesa, todos vocês. Muito obrigado a todos. Beijo no coração de todo mundo. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai.